vocês sobre esse personagem, um pouquinho desse texto, que vocês já ouviram mais pregações sobre ele no Antigo Testamento, que é sobre esse momento de Davi com o gigante Golias. Mas eu vou falar com você alguma coisa que talvez você nunca ouviu, porque Deus está aqui nesse lugar. Sempre tem alguma coisa nova para nós. Amém? Sempre tem. Eu quero ler com vocês o versículo de número, capítulo 17, versículo 50. 1 Samuel 17, 50. Que o Espírito Santo fale conosco aqui nesta noite. Obrigado pelo pastor Gerson. Pastora Regina, cada vez vendo você melhor, mais bonita. Os filhos todos no ministério, olha aí. Glória a Deus, isso é lindo, lindo, lindo. 1 Samuel 17, 50. Assim prevaleceu Davi contra o filisteu, com uma funda e com uma pedra, e o feriu e o matou. Não havia espada na mão de Davi. Vou repetir. Assim prevaleceu Davi contra o filisteu, com uma funda, um bodoque, um estilingue, e com uma pedra, e o feriu e o matou. Porém, não havia espada na mão de Davi. Você pode pedir a Deus para falar com você? Pode? Pede a Deus. Jesus Cristo falou assim que a semente é a mesma. Ele disse assim, o semeador saiu a semear. A semente era a mesma. O que era diferente era o solo. Era o coração. Era o coração. Ele disse que o semeador jogou a semente. E algumas, como você falou, da oferta ali. Tão bonito. Um louvor tão lindo. Ungido, hein? Parabéns. A semente é a mesma. O coração é que é diferente. Jesus falou que a semente caiu em terra boa, ela produziu. As outras não caíram em terra boa. O inimigo veio e roubou. Talvez você está aqui pensando num carro lá fora. Está aqui, está pensando num problema de amanhã. Faz igual Davi. Faz calar a tua alma. Como uma criança que acabou de mamar, eu tenho feito isso, Deus. E ore pelo pregador. Pede a Deus por ele. Todas as vezes que você disser, Deus abençoe o pregador, para ele ser boca de Deus para mim. Você vai sair daqui com o teu milagre. Eu já recebi o que o pastor Gerson profetizou aqui para nós. Ele disse que vai ser uma noite diferente. Eu acredito nisso. Eu acredito nisso, eu acredito. Pai, nós estamos aqui, estas luzes se acenderam. Esta igreja se abriu. Suas portas foram abertas. Teu servo pastor saiu lá da assembleia e veio aqui. Nós estamos aqui, ó Deus, nesta cidade, nesse lugar, nesse momento tão precioso do Brasil, em que o Senhor está mostrando que nem todos dobram os joelhos diante de Baal. É uma bênção que está acontecendo no Brasil, Senhor. Máscaras estão caindo. O Senhor está ouvindo orações. O Brasil é do Senhor Jesus. Brasília é do Senhor Jesus. Nós declaramos, ó Deus, que o Senhor está levantando um povo abençoado, um povo ungido, pastores, missionários, presbíteros, evangelistas, diáconos, porteiros, diaconisas, trabalhadoras, trabalhadores, jovens, crianças, adolescentes. O Senhor está avivando a tua obra. E um momento de oração como esse que nós tivemos antes da palavra, Deus, é porque o Senhor quer nos avivar. Eu recebo que esta noite seja uma noite especial para nós. Uma noite sem sono, sem perturbação aqui durante o culto, para depois termos uma noite de sono tranquilo, de paz. Satanás, nós não queremos nada com você. Nós te repreendemos em nome de Jesus. Você nos odeia, nós também não queremos nada com você. Não queremos tua amizade, teu dinheiro e tuas posições, porque você não tem nada.
Nós queremos a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Por isso, liberta o encarcerado. Fala conosco, tira o triste, o abatido. O que precisa de uma resposta hoje, amanhã, traz essa resposta para nós. Que não seja pelo muito falar, mas pela obra do Teu Espírito Santo. Em nome do Teu Filho Jesus. Amém. Podem se assentar. Pede para aumentar só um pouquinho o retorno, só um pouquinho o retorno para mim. Eu queria falar sobre o gigante Golias. Porque sobre Davi você já ouviu falar muito. Eu queria falar um pouquinho, 7 erros que o gigante Golias cometeu. E que nós, por mais forte que nós sejamos, mais fortes, nós também podemos incorrer no mesmo erro. Então eu quero falar sobre as atitudes desse gigante. Porque que hoje a história da derrota do gigante Golias é contada e decantada em todo mundo. Por que que você não vê nenhuma criança com o nome de Golias? Mesmo sendo ele um gigante, um campeão. E o nome que mais nós encontramos é o nome de Davi. De cada domingo que nós consagramos crianças a Jesus, né, lá no final da igreja de Getsêmani, são 7 cultos no domingo, cada culto tem 3 crianças sendo consagradas ao Senhor. Multiplique isso aí por domingo. 21 crianças por domingo que as famílias levam lá no altar. É impressionante. E sempre tem um Davi no meio. Sempre tem um menino que chama Davi, 2, 3, entre os 20 meninos. Então, o primeiro erro, grava isso aí. Primeiro erro do gigante Golias, está escrito aqui, olha. Assim prevaleceu Davi contra o filisteu com uma funda, com estilingue, né? E com uma pedra, e o feriu e o matou. E Davi não tinha espada nas mãos. Então vamos lá, o primeiro erro do gigante é que ele não tinha amor. Ele foi por essa batalha, para enfrentar essa batalha, sem amor. A Bíblia diz que tudo que nós fazemos sem amor não tem recompensa e nem ação de Deus. O apóstolo Paulo, pastora Regina, colocou que se não tiver amor, não adianta. Não adianta as coisas obrigadas, as coisas que são feitas mecanicamente, não tem valor. E a Bíblia diz que nós podemos pedir a Deus a graça, o fruto do Espírito, que é amor. Primeiro fruto do Espírito, amor, alegria. Você precisa de amor. O apóstolo João foi escrevendo sobre Deus. Ele falou: Deus é bondade, Deus é benignidade, Deus é mansidão, Deus é paciência. E de repente não tinha mais palavras. Aí ele escreveu assim: Deus é amor. Deus não faz amor, Deus é amor. Então tudo que você fizer, se não tiver amor, não tem valor. A Bíblia diz que até o seu próprio corpo pode ser queimado. Se não tiver amor, não adianta. Se você não tiver amor na hora de entregar seu dízimo, sua oferta no altar, gratidão no coração. Se você não tiver amor pela igreja, não tiver amor pelo pastor, se você não tiver amor por Jesus, se você não tiver amor, você pode perder muitas batalhas na vida. O gigante não tinha amor. Ele não tinha uma gota de amor nele. Ele foi para uma batalha sem amor. Ele foi para uma batalha sem nenhuma motivação, um casamento sem amor, uma família sem amor, um ministério sem amor, um médico sem amor, um engenheiro sem amor, um patrão sem amor, um funcionário sem amor. Porque que lá em Israel, os meninos são ensinados a amar a nação israelita. Eles amam. Você não vai ver um judeu contando piadas sobre Israel. Você não vai ver um americano brincando com a nação americana. Os carros nos Estados Unidos todos têm uma bandeira americana. As casas todas com bandeiras americanas.
Todo escritório que você entra, toda casa que você vai, tem uma bandeira americana. Em Israel, a bandeira americana em todos os lugares. Na farda, nos escritórios, nas escolas, as crianças cantam os hinos. No Brasil, o que tem de piadas contra o Brasil? Pessoas não amam o Brasil, não amam essa terra. Sem amor, você não prospera. Se você, ao vir para a igreja, está na hora de ir na igreja. Se antes mesmo de terminar um culto, antes da bênção apostólica, você já está lá fora, já está saindo. Se a sua profissão você exerce sem amor, se não tem amor pela família, o gigante Golias não tinha amor. Ele não tinha uma gota de amor. Ele fora contratado. Ele não era alguém que amava os filisteus. Não tinha amor na vida dele. Quem sabe você está perdendo batalhas porque você não tem amor. A Bíblia diz que o amor é puro. O amor é paciente. O amor não se ufana. O amor não busca os seus próprios interesses. Não se exaspera. Não ressente do mal. Essas pessoas que estão presas, que estão todos os dias sendo presas, e o Brasil sendo alvo de piada em todo mundo, não amaram o Brasil, não. Não amaram as pessoas do Brasil, não tiveram interesse no Brasil, roubaram. Está aí o nosso deputado ali, o pastor falou sobre ele. Quantos entraram, não amaram o Brasil, tiraram o dinheiro dos pobres, o dinheiro das instituições, de escolas, foram embora, puseram milhões e milhões em paraísos fiscais, não tem amor. Como que uma pessoa vai vencer uma batalha se ela não tem amor? Não tem amor pela casa, não tem amor pelo carro. Às vezes tem um carro velho, mas o carro é velho e deixa o carro ser todo destruído. Como que Deus vai te dar alguma coisa se você não tem amor nas mínimas coisas? A Bíblia diz que Deus amou o mundo, amou as pessoas, que Ele mandou Jesus. Você tem que amar. Um dia eu vi um rapaz saindo com a Kombi da igreja. E coincidentemente, a nossa Kombi nova, e eles me pediram uma Kombi para levar os jovens para irem para lá. E um rapaz, dono de agência, disse: pastor, eu posso levar a Kombi? Então, pode levar. E ele não sabia que eu estava vendo. Ele saiu com a Kombi da igreja. E eu fiquei impressionado com ele dirigindo a Kombi. Ele esgoelava a Kombi. Quando chegou numa estrada de terra, ele passou como se estivesse no asfalto. Ele passava nos buracos. Ele não sabia que eu estava atrás. Quando ele parou, ele desceu, eu falei: você nunca mais põe a mão nessa Kombi da igreja. Por quê, pastor? Eu falei: porque eu venho acompanhando você. Você não tem amor pelas coisas da igreja. Você não tem amor. Por isso que a tua agência está sempre quebrada. Porque ele tinha agência de carro. Falei: você é uma pessoa que perde muitas batalhas porque você não tem amor. Tem gente que não tem amor com a própria roupa. A roupa é toda embolada. Tem gente que não tem amor com a Bíblia. A Bíblia é toda rasgada, fica lá de qualquer jeito. Tem gente que não tem amor com os móveis da casa. Não tem amor nem consigo, tudo é quebrado. O gigante Golias perdeu essa batalha porque ele não tinha amor. Diga para quem está do teu lado: você precisa ter amor. As coisas feitas com amor, gente, elas são diferentes. Um almoço que a pessoa faz com amor, um café, um ministério de louvor, diferente. A pessoa que é pastor por amor, que aquilo não é um peso. A pessoa que é um funcionário público por amor. Tem gente que já fica olhando o relógio, fazendo assim, está atendendo uma viúva, atendendo um pó, fala: ó, encerrou o expediente, só amanhã. Não tem amor. Tem gente que não tem amor. Segundo o erro do gigante Golias, ele guerreava por dinheiro. A Bíblia fala de homens que eram campeões por dinheiro. Ele trabalhava por dinheiro. Ele foi contratado, o gigante Golias foi contratado para representar os filisteus.
Deus, escute o que eu vou dizer. Ele não abençoa a nós só com dinheiro. O dinheiro é uma das manifestações da bênção de Deus. Mas não adianta ter dinheiro e não ter saúde. Não adianta ter dinheiro e não ter caráter. O gigante Golias perdeu essa batalha porque ele estava guerreando só por interesse material. É muito doloroso, até quando a igreja contrata uma pessoa e ela entra como crente. Ela fala, que maravilha, vou trabalhar na igreja, vou trabalhar como secretário, vou trabalhar como porteiro, vou trabalhar como isso, eu vou olhar os carros lá fora, eu vou fazer isso. Mas na hora de sair, sai como qualquer incrédulo. Eu quero todos os meus direitos, eu quero a hora extra que eu fiz, eu quero o que está. E às vezes vai lá no sindicato para fazer o acerto e exige os mínimos detalhes. Pessoas que fazem tudo só por dinheiro. Um cantor que vem aqui por dinheiro. Um pregador que vem aqui por dinheiro. As pessoas que só fazem as coisas por dinheiro. Deus nos abençoa, sabe com o quê? Com uma noite de sono. Muitas vezes você não tem dinheiro, mas você nunca precisou ir numa cadeia buscar um filho seu. Talvez você não tenha dinheiro, tá? Você tem um salário pequeno, mas os seus filhos todos dormem na sua casa. Você nunca foi buscar o seu filho num ponto de drogas. Talvez você não tenha dinheiro, mas o teu nome é limpo. O teu nome é limpo. Na hora que vai fazer um cadastro, está limpinho o seu nome. Talvez você não tenha dinheiro, mas você tem os olhos. Você poderia ter sido cego e Deus te preservou. Não é só por dinheiro que nós devemos trabalhar. Não é só por dinheiro que a nossa vida deve ser movimentada. O gigante perdeu essa batalha porque ele foi sem amor e foi por dinheiro. Não faz as coisas por dinheiro. Eu me tornei uma pessoa muito importante lá no banco que eu trabalhava. Eu falo na presença de Deus. Eu não nasci aprendendo isso. Eu fui aprendendo isso, eu aprendi isso com meu irmão mais velho. Meu irmão mais velho assumiu o lugar de pai. E nós, muitas vezes, comendo, a gente desperdiçava alguma coisa. O meu irmão falava assim, não desperdice. Ponha no prato de comida somente o que você aguenta comer e vocês repitam. Eu aprendi com minha mãe que o pão velho que ela trazia da casa das primas dela, ela fazia pudim, a gente chamava o pudim até de borrachudo, um pudim de pão velho, fazia aquele pudim assim gostoso, punha canela por cima. Quem já comeu pudim de pão velho? Maravilha, né? E minha mãe fazia o mexidão. Quantas vezes meus irmãos deixavam metade da comida? Essa semana agora, num colégio batista, que eu sou diretor, foi feito um trabalho de conscientização com os 800 alunos sobre desperdício. Meninos, filhos de gente rica, porque no colégio tem pessoas de melhor condição, tem gente. Os meninos dão uma dentada na maçã e jogam metade fora. Está sendo feita uma conscientização. E eles vão lá nos lugares comprar algum sanduíche, dão duas, três mordidas e jogam fora. E aí está mostrando como que existem pessoas que não precisam de aumento de salário, elas precisam amar menos o dinheiro. A Bíblia diz que quem ama o dinheiro jamais se farta dele. Quanto mais tem, mais quer. Quanto mais tem, mais quer. Você precisa ver as coisas diferente do aspecto financeiro. A gente precisa ver a vida diferente do aspecto money, porque a vida nossa não está resumida, a felicidade não está resumida a dinheiro. Você é uma pessoa que tem suas pernas. Talvez você nunca foi num hospital de pessoas que estão recuperando fisicamente. Tem um hospital em Belo Horizonte chamado Hospital Arapiara. É uma clínica de recuperação de pessoas acidentadas e gente que teve problemas, amputações, problema de coluna, acidente de carro e etc., moto e tal. E eu fiz uma cirurgia no joelho e fui me recuperar, fazer a recuperação do meu joelho numa clínica. Eu nunca tinha ido numa clínica assim. Quando eu cheguei naquela clínica chamada Hospital Arapiara, eu vi a quantidade de pessoas
acidentadas. E Deus me mostrou um aspecto da vida maravilhoso. Eu que dirijo, eu que andei de moto, 14 anos, pilotei moto, bicicleta. Quantas vezes naquelas avenidas estreitas de Belo Horizonte, do Brasil, viajando pelas estradas do Brasil. E eu tenho minhas pernas, e eu tenho meus olhos. Eu vi pessoas lá vegetando, gente tetraplégica, gente que nunca mais vai poder ir a um banheiro, gente que nunca mais vai poder tomar um cafezinho, gente que nunca mais vai poder andar, gente que nunca mais vai deixar de usar fraldas. E Deus falou comigo, eu já era pastor, e Deus falou: não faça as coisas por dinheiro, que senão você vai perder muitas batalhas. O dinheiro é importante, mas não pode ser o mais importante. Dá um aplauso para Jesus, não faz as coisas por dinheiro, não. Não fica perguntando quanto você vai ganhar, não. Não fica perguntando quanto você vai ganhar, o que eu vou ganhar nisso. Não faz isso, não. Senão você vai perder muitas batalhas. O terceiro erro do gigante foi que ele menosprezou o inimigo. Não menospreze o inimigo. Ele olhou para Davi e ele chamou Davi de cão. Ele olhou aquele menino raquítico e ele se comparou a ele. Você nunca deve menosprezar. Alguns anos atrás, eu fui pregar numa igreja presbiteriana em Campo Belo. E eu preguei sobre águia ou galinha. Eu acho que eu já contei até isso aqui. Está nos meus livros aí. E eu preguei sobre águia ou galinha. E eu chamei as pessoas para vir à frente e tal. E vieram três meninos. Três garotos. 12 anos. Vieram os meninos. Os adultos não quiseram vir. Falei: quem tem um sonho e tal? Três meninos foram. E me chamou tanta atenção, três meninos, a igreja estava cheia. E aí eu falei com o menino: qual que é seu sonho? Perguntei o primeiro garoto. O garoto disse assim: eu quero ser polícia federal. Aí eu abençoei ele, diante da igreja: Deus te abençoe. O outro menino: o que é que você quer ser? Quero ser jogador de futebol. Eu falei: que Deus te ilumine, você seja um grande jogador de futebol, de uma grande equipe. E perguntei o outro menino: o que é que você quer ser? Ele falou: quero ser médico. O primeiro menino queria ser polícia federal. Interessante, a igreja aplaudiu. O segundo menino, que falou que queria ser jogador de futebol, a igreja aplaudiu. Quando o terceiro menino falou que queria ser médico, eu fiquei meio assim, porque não teve aplauso. Algumas pessoas riram. Eu fiquei assim meio... Sabe quando você não está esperando o negócio? E assim, aquele xoxo e tal. Aí quando terminou, eu falei: olha, você vai ser um grande médico e tal. Tá boa. Terminou o culto, algumas pessoas vieram conversar comigo, conversando comigo assim. Quando eu olho, eu vi um menino. Eu vi um menino que queria ser médico. Ele estava debruçado no banco assim, como alguém fica sentado, lá em Campo Belo, com o braço assim no banco da frente. Eu cheguei, vi um menino assim, porque me chamou a atenção, cheguei perto dele. A hora que as pessoas pararam de conversar comigo ali, eu fui lá. Falei: menino. Ele levantou os olhos, estava cheio de lágrimas. Sabe aquela lágrima grossa que desce no rosto do menino? Aquela lágrima grossa assim. Falei: o que você está chorando? Por que você está chorando? Ele falou: porque os meninos estão rindo de mim lá fora. Porque eu falei que queria ser médico. Falei: mas qual o problema? Ele falou: eu sou pretinho e meu pai cria porcos. E eu busco lavagem. Eu busco lavagem nos restaurantes e nas casas. E eles estão falando que eu vou ser médico de porco. Falei: legal, ó, veterinário. Vai ser veterinário. Menino, vem cá. Dei um abraço nele e dei para ele o meu livro, Águia ou Galinha. Ele pretinho, os outros meninos foram embora, eu saí abraçado com ele, os meninos fazendo bullying com ele, zombando. Eu falei: depois você vai embora, depois você vai. Não, vergonha de sair lá fora. Aí depois abracei ele, orei com ele, falei: vai firme. O pai dele criava porcos e ele tinha aquele carrinho de pedreiro, ele buscava lavagem, então,
na casa dos outros e nos restaurantes. Passaram-se os anos, 10, 15 anos, chega um jovem lá na igreja, agora com uns 22 anos, 23 anos. Ô, pastor Jorge, tudo bem? Tudo bem? Eu estou aqui na igreja. Eu sou médico. Você é médico? Oh, que legal. Parabéns. O senhor lembra quando há 12, 13 anos atrás eu fui no altar? E o senhor pregou lá sobre águia ou galinha? E o senhor perguntou quem tinha um sonho? E o senhor me abraçou ali e me deu um livro, Águia ou Galinha? Eu me tornei um médico. Sou aqui da igreja. Eu assento lá atrás, já estou 2 anos aqui. E hoje ele é um dos maiores médicos do Brasil. Tem uma clínica em Belo Horizonte. E as pessoas, para serem operadas por ele, tem que demorar mais de 1 ano. Só na igreja de Sêmen ele já fez dezenas de cirurgias. Pretinho, onde está o outro que ia ser Polícia Federal? Eu não sei. O outro que queria ser jogador? Eu não sei. Mas a igreja julgou o menino pela cor da pele e porque ele era catador de lavagem na casa dos outros. Nunca julgue pela aparência. Você pode ser surpreendido. Às vezes chega um genro na tua casa, uma nora, você julga. O gigante Golias, ele não tinha amor, ele estava indo por dinheiro e ele julgou pelas aparências. Diga para quem está do teu lado assim: não julgue pelas aparências. Quando ele viu aquele menino, ele quebrou a cara. Dá um aplauso para Jesus. Você quer ver o outro erro do gigante? Eu fico muito emocionado. Ele desarmou-se. Ele não se armou. Ele tirou o capacete. Ele tirou a espada. Ele tirou o escudo. Ele desarmou-se. A Bíblia diz assim para nós, crentes: revesti-vos, pois, de toda a armadura de Deus, para permanecerdes firmes no dia da batalha, porque a nossa luta não é contra a carne ou contra o sangue. Você vai para a universidade, você tem que estar armado. Você vai morar num prédio, tem que estar armado. Você vai fazer uma viagem, tem que se armar. Calçar os pés com o evangelho. Se tornar uma pessoa. O gigante, ele desarmou-se. Ele tirou a armadura. Tem gente que tira a armadura. Tem gente que parou de carregar a Bíblia. Tem gente que parou de orar. Tem gente que parou de ler a Bíblia. O gigante Golias desarmou-se. Você não pode desarmar-se. Você tem que ser uma pessoa que frequenta uma célula, um grupo familiar. Você tem que ser uma pessoa que frequenta a escola dominical. Você tem que ser uma pessoa que presta atenção na palavra, que escreve, que fala isso que o pastor Jorge está pregando. Eu quero trazer sempre uma caneta, escrever. Puxa, é verdade, para você chegar em casa e falar com seu marido, falar com seu filho: olha, hoje eu ouvi uma pregação sobre o gigante Golias. Por que que ele perdeu uma batalha? Ele perdeu uma batalha, por quê? Porque ele não tinha amor, porque ele trabalhou por dinheiro, por ele ter menosprezado e por ele ter se desarmado. Não desarme. Não desarme até o casamento. Não para de embelezar-se. Não deixe de ser educado, meu querido marido. Não deixe de ser uma pessoa atenciosa. O pastor Jesse me contando ali para mim, para o pastor Beto, que ele separa um dia para conversar com a pastora Regina. Não desarme, não enfrenta o inimigo com sua família desarmada. O apóstolo Paulo, escrevendo sobre família, ele disse assim: mulheres, lembrem-se dos seus maridos, o teu corpo pertence a ele. Marido, tome cuidado da esposa. Cuide dela como um vaso mais frágil, para que o diabo não vos tente lá fora. Quantos lares desfeitos, porque a mulher: não estou sentindo ter uma intimidade com o meu marido hoje. Aí ele vai lá para o trabalho, aquelas peruas todas paquerando ele.
um homem que você menospreza lá fora, aí depois perde o seu casamento. Ah, vamos ali hoje comer uma pizza, meu bem. Ah, estou cansada. Ah, estou desanimada. Não, você é uma mulher que tem que edificar a sua casa. Está sempre bonita, sempre disposta, sempre animada. Você tem que se armar. Você que é homem, andar sempre cheiroso, arrumado, carinhoso. Barba feita. Se for deixar cavanhaque, deixa arrumadinho. Listerine. Fio dental. Passar, ser uma pessoa cheirosa. Deixa sua mulher cuidar da tua roupa. Jogar aquele monte de cueca velha fora. Deixa ela dar uma geral na sua vida, na sua casa. Ir a um dentista, arme-se. Tem que se armar. O gigante perdeu a batalha porque ele soltou as armas. Ele tirou o capacete, tirou o escudo. Se ele tivesse com escudo, quando Davi mandasse a pedra, ele pá. Mas ele não tinha nada. Não tinha capacete. Você precisa firmar-se no evangelho. Nesse momento de crise, nesse momento de decepções, decepções com pastores, com igreja, decepção com político, com governo, com país, com profissão, você tem que estar com seus pés firmes no evangelho. Como Jesus Cristo falou, a tua casa tem que estar edificada sobre a rocha. Veio a chuva, veio o vendaval, veio a tempestade, veio tudo que é tribulação, mas a sua casa não caiu, porque ela estava na rocha. Dá um aplauso a Jesus. O gigante era... O quinto erro do gigante, ele cantou a vitória antes do tempo. Ele não profetizou, não. Ele canta, nós não podemos cantar a vitória antes do tempo. Uma coisa é você cantar a vitória antes do tempo. A Bíblia diz assim, o apóstolo Paulo: eu esmurro o meu corpo e reduzo à escravidão, para que eu não tenha colocado muitas pessoas no céu e eu mesmo fique do lado de fora. Forte. Forte para nós, tá? Para nós, homens de Deus. Eu conheço homens que, na verdade, cantaram a vitória antes do tempo. A minha maior igreja. Ah, eu sou o mais poderoso. Ah, eu sou o melhor pregador. Ah, eu sou o melhor cantor. Ah, eu sou o mais ungido. Ah, eu sou o que prega no melhor horário. Ah, eu sou o que canta por 10 mil, por 20 mil. Eu cansei de ver pessoas cantando vitória antes do tempo. Tinha uma igreja lá em São Paulo, 15 mil pessoas, irmãos. 15 mil pessoas na igreja que se acotovelavam para ir lá no culto. Falei, pastor, como que é ter uma igreja grande assim? Na época a nossa igreja devia ter uns 1000 pessoas. Ele disse, olha, é diferente de uma igreja pequena. Ele falando comigo. Quando era uma igreja menor, pastor Jorge, eu ficava muito preocupado em cumprimentar pessoas, muito preocupado em ficar na porta. Agora não. Sim, a igreja cresceu muito. Então, acaba o culto, eu vou para uma sala ali, porque vem muitas pessoas querendo conversar com a gente. Então, eu fiquei olhando para aquela pessoa. Sabe quando você está decepcionado? Você fica meio decepcionado quando eu... Porque a pessoa... Eu falei na igreja, quando eu acabei de falar, ele me puxou. Porque eu tenho mania de cumprimentar as pessoas, uma mania boa, não é, gente? Hoje eu cumprimentei todo mundo, estou vendo que está todo mundo usando perfume, todo mundo tomou banho, né? Tem gente... Aí, eu cheguei perto, assim, das pessoas que eu acabei de pregar, vieram. Aí ele falou, pastor, vamos embora. Eu falei, não, mas deixa... Tinha uma pessoa que me conhecia dele. Não. Senão você vai embora e desacostuma as pessoas. Eu dei tchau assim. E fui para lá assim, sem graça, sumi. E ele assim, sabe o que aconteceu? Ele me ligou um tempo depois, uns 8 anos depois. Falou, pastor Jó, vem pregar aqui para mim.
Eu falei, rapaz, ele falou, você está vindo aqui de São Paulo, nos congressos aqui, vem pregar para mim. Eu estou passando um momento muito difícil. Eu falei, o que aconteceu? Ele falou, rapaz, você não está sabendo não? Eu falei, não. Ele falou assim, construíram um viaduto em frente à igreja e o metrô não para mais não. E eu tinha 15 mil pessoas que vinham de metrô. Não tem metrô, mas não tem 200 pessoas na igreja mais. Eu falei, ele falou, eu estou vendo aqui, outdoor, que você vai pregar em São Paulo, em tal lugar, separa um dia para mim. Eu falei, que dia que é dia de culto? Ele falou assim, para você eu faço qualquer dia. Me socorre. Eu fui lá na igreja, irmãos. Sabe o que é um auditório para mais de 10 mil pessoas? Com 500 pessoas, ele todo feliz, porque falou assim, hoje vieram muitas pessoas porque você veio aqui. Sabe o que aconteceu? Vendeu a igreja, venderam o terreno. Ele cantou a vitória antes do tempo. Um viaduto foi feito em São Paulo, tirou o trânsito da igreja. Ninguém mais ia à igreja. Acabou. Hoje ele tem uma igreja de no máximo 200 pessoas. Ele falou, pastor Jorge, eu perdi a batalha. Não cante vitória. Não fica pensando que teu casamento é o mais perfeito do mundo, que o seu marido é o mais maravilhoso do mundo, que a sua mulher é a mais maravilhosa do mundo, que os seus filhos são os mais maravilhosos do mundo. Não. Ore para que seja assim. Que o teu casamento seja o melhor, porque você batalha, porque você ora, porque você tem culto doméstico, porque você está aqui buscando a Deus, porque você é uma mulher cheirosa, você é um homem cheiroso, um homem educado, porque seus filhos têm um culto, porque na tua casa a Bíblia não fica lá só na hora que o pastor chega aqui e busca ela. Não cante vitória antes do tempo. Diga para quem está do teu lado, não cante vitória antes do tempo. Jesus Cristo só cantou a vitória na cruz do Calvário, quando ele disse assim, está consumado. Ninguém tira a minha vida, eu dou. Aí a Bíblia diz, Isaías 53, que ele verá o fruto do seu penoso trabalho e a tua alma ficará satisfeita. Dá um aplauso para Jesus. Eu não canto a vitória. Eu não canto a vitória. Eu não canto a vitória, irmão. A gente profetiza. A Bíblia diz assim, que nós temos que falar assim, se Deus permitir, se Deus quiser. Não é a música do Adelino que acabamos de cantar. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Se fechar, continua sendo Deus. Olha que legal. Oh Deus, faz isso ser verdade na nossa vida. E o sexto erro dele. Ele tinha muitos deuses. Sabe o que é que ele fala quando ele vai enfrentar Davi? Pelos deuses que eu sirvo. É coisa, é erro demais. Jesus nos tirou, até que gente católica aqui, Deus abençoe você, gente espírita, talvez está aí, e crentes também, se der bobeira, a gente arruma muitos deuses, irmãos. Se der bobeira, eu morro pelo Silas Malafaia. Aí eu morro pelo pastor Gerson, né? Ai, quando o pastor Jorge fala, ai, Cláudio Marques, eu queria ser a esposa dele. Ah, o Silmar fala que põe a mulher dele na banheira. Tome cuidado com os deuses que você serve. Toma cuidado para você não vir à igreja só no dia que tem uma programação e um cantor de nome. O gigante falou assim, pelos deuses que eu sirvo, eles me entregarão a você. Você não pode ter muitos deuses. Seu filho não pode ser seu Deus. Teu marido não pode ser. Para quem mandou você vir aqui hoje? Tua esposa não pode ser o teu Deus. Teu emprego não pode ser o teu Deus. Teu dom não pode ser o teu Deus, meu Deus. Tua beleza não pode ser o teu Deus. Teu físico, frente ao espelho, fala, olha que cara. Não.
Ele perdeu a batalha porque ele tinha muitos deuses. E o sétimo erro dele é porque não tinha um projeto de vida para o futuro. Não tinha nada a ver com o futuro. Os filisteus procuraram ele, a batalha era muito ferrenha, 40 dias, 40 noites. E ele não tinha nada para o futuro. O negócio era ele matar Davi, escravizar ali o povo, ele iria receber a recompensa dele. Eu aprendi uma coisa, pastor, pastores que estão aqui, que você tem que ter um projeto futuro para as suas batalhas. Para quê? Por quê? Para quem? Por que que eu tenho livros? Para ganhar dinheiro? Por que que eu quero que vocês comprem livros? Para eu sair daqui com dinheiro? Por que que eu deixei Belo Horizonte, minha família, e vim aqui estar com meu amigo, pastor? Eu estou precisando. Vai mudar minha vida financeira eu vim aqui? Por que que eu viajo? Você sabia que essa igreja, a igreja de Getsêmani, me perguntou? Eu reuni há um tempo atrás e eles, pastor Jorge, queremos fazer um pedido ao senhor, pare de viajar. Para de pensar em construção. Para de viajar. Por que que o senhor viaja? O senhor trabalhou anos em banco, aposentou, para quê? O senhor tem casa, tem um carro bom, seus filhos todos, está melhor tipo de vida, para quê? Sabe qual foi minha resposta? Porque eu tenho um projeto de vida. A minha geração tem que ser abençoada. Eu tenho que gastar minha vida na pregação do Evangelho. Eu não quero ficar depressivo. Eu não quero ficar triste. Hoje, na hora que eu liguei para o pastor Vilarindo, ele estava morrendo. Sabe o que eu falei com o pastor Ricardo? Libera ele. Ele falou, ele não morre, ele está morre, não morre. Eu falei, sabe por quê? Porque a alma dele, eu falando hoje na hora dele morrer, ainda está preocupada com a igreja, preocupada com vocês que são filhos, netos. Eu vou fazer uma oração. Tem 30 dias que ele está para morrer, ele vai morrer agora. Estou falando em nome de Jesus. Eu falei, Senhor, libera a vida do pastor Vilarino. Faz ele parar de preocupar-se com a igreja, com os filhos, com os netos. E que ele veja os portais eternos. E que hoje ele parta para a glória. Eu estou te falando isso hoje. E logo depois ele morreu. O pastor Beto já viajou comigo e já vi. Pessoas no CTI que não morrem. Porque a nossa cabeça, pastora Regina, pensa nos filhos. Pensa na família. A gente não pensa. Porque a gente fica olhando para trás. Você fica olhando para trás, eu estou morrendo. Eu sei porque eu entro no CTI. Eu entro no CTI e vejo pessoas que estão em coma. E a pessoa fica olhando. Esquece de olhar para Jesus igual Estevão fez. Aí o pastor falei, Deus faz o pastor Vilarino escutar que o que o Senhor tem para ele é muito maior do que o Senhor já deu para ele até hoje. Faz ele virar e fala com ele. Logo após ele morreu. Esses foram os erros do gigante Golias. Erros terríveis que qualquer um de nós pode cometer. Não ter amor, guerrear por dinheiro, fazer tudo por dinheiro, menosprezar o inimigo, julgar pelas aparências, desarmar-se nos ambientes onde nós estamos, cantar a vitória antes do tempo, ter muitos deuses e não ter um projeto de vida. Deixar a vida acontecer. Você está aposentado, não vai em um hospital. Está aposentado, não visitou uma creche, um asilo. Não deu um folheto, não deu uma bíblia. Não deu um livro para ninguém. O teu vizinho da direita, da esquerda está morrendo. O seu vizinho de frente está morrendo. Seus colegas de trabalho estão morrendo. Casamento está acabando. E você não ganhou ninguém para Jesus. Nós já estamos no quinto mês. Hoje é o sexto mês, o dia, primeiro dia de ser. Quem se levou a Cristo? Quem ganhou uma cesta básica? Quem ganhou um sapato nosso?
Quem ganhou um chinelo? Quem ganhou alguma coisa? Um litro de leite? Para quem nós demos um almoço? Quem foi em nossa casa almoçar? Para quem que eu dei um par de meias? O que que eu fiz? Já estamos no meio do ano. O que que adiantou? O que que adiantou? Será que eu fui lá pegar os brinquedos do meu filho, que ele não usa mais, do meu neto, e dei para alguém? Eu fui a alguma creche? Não! Eu peguei uma pizza e dei para alguém? Não! Então, para que Deus vai me dar tantas vitórias? Para que eu vou ter tantas coisas, se eu sou igualzinho os ímpios? Então, que nesta noite, nós não queiramos somente matar os gigantes, mas que nós queiramos não cometer os mesmos erros que o gigante cometeu. Está escrito: assim prevaleceu Davi contra o filisteu, com uma funda e com uma pedra, e o feriu e o matou, sem ter espadas nas mãos. Vamos ficar em pé e vamos orar ao Senhor. Sabe, pastor Gerson, eu tenho pensado muito nas minhas derrotas, pensado muito assim nas lutas, e percebido que os dias são maus, e que eu tenho que orar mais, e que eu tenho que evangelizar mais, e que eu tenho que ser melhor pastor, que eu tenho que estar mais perto dos meus filhos, que eu tenho que ser melhor marido. Tenho conversado com minha esposa, colocado ela, nossos filhos cresceram, nossos filhos estão adultos, nossos netos. Conversado com ela. Cuidado mais da minha saúde. Tenho me tornado mais amoroso. Tenho ligado para amigos meus que tinha anos que eu não ligava. Tenho dedicado um tempo. Eu precisava conversar com o pastor Beto. Eu falei: Beto, liguei para o pastor Gerson, tem algum trabalho para criança aí? Não, não tem. Eu falei: Beto, eu estou indo ali pagando a sua passagem. Vai comigo. Para a gente conversar um pouquinho. Abre suas mãos. Precisamos matar os gigantes, irmãos. Precisamos derrubar gigante da insegurança do amanhã, do apego material, da brutalidade, da indiferença. Você precisa sair daqui hoje dizendo: eu estou entendendo, porque eu estou perdendo batalhas. Eu estou igual ao gigante. Eu estou entendendo porque que os Davis estão derrubando meu casamento, acabando com minha vida. Eu estou entendendo porque que eu estou sem alegria. É porque eu estou perdendo a batalha. Estou perdendo a batalha para algo pequeno, insignificante. Porque eu estou desarmado, eu parei de ler a Bíblia, parei de ler um bom livro. Eu não oro mais, não jejuo. Antes do culto terminar, já estou saindo. Não entreguei o dízimo mês passado, não entreguei semana passada. Estou achando difícil, estou questionando a igreja, questionando o pastor, estou achando as pregações frias. Eu estou me desviando do evangelho. Antes eu não era assim. Eu amava Jesus, eu falava de Jesus, eu ia para a igreja, eu vibrava com o culto, eu era cheio de Deus. O que está acontecendo comigo, pastor? Eu estou frio. Não falo do teu amor. Não oro por ninguém. Já pego o prato de comida e vou comer. Meus colegas estão indo para o inferno. Eu não me toco. Não choro mais. Não vou ao altar quando o pastor prega. Estou fazendo tudo por dinheiro. Só estou bem quando eu estou com dinheiro. Estou achando tudo caro quando é para os outros. E tudo barato quando é para mim. Perdi o prazer pelas festas, pelo Natal, pelo aniversário da minha mulher. Não estou nem aí se meu casamento acabar. Eu não estou nem aí se meus filhos estão lá na escola sendo perseguidos. Eu não vou na escola. Eu vou pegar minha filha? Eu não. Eu meto a mão nela. Não, não é assim. Por isso que o gigante foi derrotado. Você não precisa ser derrotado. Deus trouxe você aqui para encher seu coração de amor.
para te batizar com o Espírito Santo, para te renovar, para você dizer, eu quero, pastor, me reconciliar, eu quero ser batizado com o Espírito Santo, eu quero ter paixão pelas almas perdidas, eu quero sair daqui amanhã, já evangelizar meus colegas de trabalho, eu quero ser mais calmo dentro de casa, eu quero parar com esse negócio de ficar com essa cara fechada, dormindo na sala por qualquer coisa, largando a cama, sendo bruto com minha mulher. Eu quero sair daqui, eu vou cuidar de mim, pastor Jorge. Eu vou cuidar de mim, meu casamento está frio, é verdade. Há muito tempo que eu não me embelezo, não me cuido. Oh, Deus. Não me deixe pregar isso para os outros, ó Deus. E eu mesmo ser derrotado. Cometer esses erros que o gigante cometeu, meu Deus. Renova, Senhor. Renova, Senhor. Renova, solta a língua um minuto, irmãos. Solta a língua e diz, Espírito Santo, me renova. Renova minha vida, renova minha fé. Não deixe o gigante prevalecer. Renova. Saia daqui avivado hoje. Saia daqui avivado hoje. Saia daqui avivado hoje. Pode vir o ministério de louvor só para a gente cantar um pedacinho de uma canção. Se Deus quiser, Ele é Deus, pode ser. Em nome de Jesus. Pastor Gerson, fica aqui com essa mão erguida. Fica aqui. Esse está entre os sermões antigos que eu pregava, pastor. E que eu estou fazendo um livro sobre os meus 50 anos de ministério. 50 anos que eu aceitei Jesus. E eu falei, Deus, eu não quero que os inimigos prevaleçam contra mim. Com a sua mão erguida, diga assim comigo, Senhor Jesus, eu quero aprender com os erros dos outros. Eu quero ser sábio. Eu não quero precisar errar para só assim aprender
como Sansão, como filho pródigo, como filho pródigo. Eu quero aprender com os erros dos outros. Com os erros dos outros. E nesta noite, o Senhor nos traz esta revelação. Porque o gigante foi derrotado por Davi. Os erros que ele cometeu. Eu não quero repeti-los. Eu quero sair daqui. Pelo contrário. Matando gigantes. Derrotando gigantes. Para a glória do Pai. Do Filho. E do Espírito Santo. No nome forte. E poderoso. Do Senhor Jesus. Faz de mim. Um matador. De gigante. Em nome de Jesus. Dá um aplauso para Jesus. Oh, aleluia. Adoro pelo que todo mundo prega sobre Davi. Hoje eu prego sobre o gigante.